Abre, gente. Thank you.
você tem como, não tem como consertar também se não tiver, não adianta. Boa noite a todas e a todos. Uma boa noite às autoridades aqui presentes. Em nome do deputado Jânio Mendes, dou boa noite a todos os outros autoridades aqui que estão aqui presentes. Vou pedir ao primeiro secretário, o vereador Luiz Geraldo, que possa fazer a chamada regimental, não nossa, mas dos nossos hoje homenageados dentro do nosso projeto Parlamento Juvenil, para que possa iniciar a cerimônia de posse do Parlamento Juvenil. Parlamentares juvenis, Ana Beatriz Lopes de Macedo, Colégio Municipal Rui Barbosa. Débora da Silva Lage, Escola Municipal Professor Edilson Duarte. Fernando Limeira Ribeiro Silva, Escola Municipal Edith Castro dos Santos. Gabriel Almeida Rodrigues, Escola Agrícola Municipal Nilo Batista. Isaac Vitor de Santana Santos, Escola Municipal Professor Edilson Duarte. Luiz Patrick da Silva Barbosa, Colégio Municipal Rui Barbosa. Obrigado, Josiane. Marco Antônio Borges de Magalhães, professora Elza Maria Santa Rosa Bernardo. Matheus Soares, Colégio Municipal Rui Barbosa. Maiara Libardi de Oliveira, Escola Municipal Tânia Maria Gomes d'Ávila. Tá vindo? Nívia Maria Silva Santos, Escola Municipal Professor Edilson Duarte. Patrick da Silva Alpende, professora Elza Maria Santa Rosa Bernardo. Raíssa Maria Cerqueira da Silva, professora Marli Cape. Samira Manuel Pereira Teixeira Duarte, Rui Barbosa, Colégio Municipal. Mas, senhor presidente. Saulo Christian Costa da Silva, Colégio Municipal, Rui Barbosa. Pode alguém? Feita a chamada aqui dos nossos parlamentares, eu queria agradecer a presença da vereadora Letícia Jota, do vereador Adeino Vaz,
do vereador e vice-presidente Jefferson Vidal, Vaguinho, nosso amigo vereador Vaguinho, Miguel Alencar, vereador, Luiz Geraldo, vereador, Alexandra Codesso, vereadora, queria agradecer a presença do Edilan, do celular também, vereador aqui da cidade de Cabo Frio, queria agradecer a presença de Carol Midori, superintendência dos animais que aqui está, quero agradecer a presença do secretário de Educação que acaba de chegar, Alessandro Teixeira, e a todas as autoridades que aqui estão presentes. Eu queria agradecer imensamente a presença de Márcia Marques, que é aqui do Rio Barbosa, Manel Rustino, que aqui também se encontra, posso chamar de Tia Palmeira, do Colégio Edilson Duarte, nosso amigo subtenente Jandir, do 18º Batalhão Corpo Bombeiro, que também é pai do Samir, é isso? É pai do Samir, nosso hoje atual presidente, que vai tomar a posse com a gente como presidente, depois vai ter a eleição, né? Mas ele foi o mais votado enquanto parlamentar juvenil, então o mais votado no nosso regimento interno toma posse como presidente. Então eu quero dizer, Jane, que é com muita alegria, esse projeto foi um projeto de resolução apresentado pelo vereador Taylor, que foi colocado em pauta em 2008 e nunca foi colocado em prática. Tivemos a visita em nosso gabinete da Sara, junto com o vereador Rafael Peçanha e o vereador Zé Rita Mouros, pedindo para que a gente pudesse dar sequência ao projeto do Parlamento Juvenil. E com muito prazer a Bruna encampou a ideia, começou a elaborar o projeto junto com a Sara, e nós tivemos um laboratório com esses meninos. Esses meninos que eu já decorei o nome de todos, que já me chamo de amigo, né? Eles vão virar hoje o parlamentar juvenil, Jânio, por 30 dias, vão apresentar ideias, propostas, nós vamos fazer um trabalho muito dinâmico, eles vão poder fazer propostas de indicação e projeto de lei, eles vão poder fazer isso também em conjunto, vai poder ser feito mais de um vereador. Também combinamos, Luiz, que a gente pudesse focar algumas áreas, em especial saúde, educação e desenvolvimento, né, e emprego para os jovens da nossa cidade. Nós combinamos algumas coisas aqui nos nossos encontros. E foi muito bacana esse laboratório que eu pude participar junto com vocês. Vocês puderam rodar Cabo Frio, puderam conhecer um pouquinho mais dos vereadores. E a gente lança o Parlamento Juvenil dentro de um marco chamado 355, que é o marco que conta a história da cidade de Cabo Frio. Que a Câmara, já pelos estudos do Márcio Werneck, já tem 355 anos. Então, nós estamos fazendo o lançamento do marco. E dentro do lançamento do marco, Jânio, resgatando essa história, nós estamos também colocando a nossa semente, que são vocês. Então, em vocês depositamos todo o nosso futuro. Em vocês depositamos toda a nossa esperança. Eu acho que não só nós, vereadores, mas os familiares e amigos que estão aqui, acreditam que vocês possam se tornar, no futuro, se não um parlamentar ativo, uma pessoa do bem dentro da sociedade que possa contribuir mais e mais à nossa cidade. Então, com muita alegria, eu presido esses 13 amigos, posso dizer assim, para que vocês possam tomar posse e que possam ajudar ao nosso mandato nesses 30 dias. Eu tenho certeza que o mais experiente é Luiz Geraldo, com 4 mandatos. Mas eu tenho certeza que, com toda a sabedoria que o Luiz tem, vai poder absorver muito da garra da juventude, da sabedoria do dia a dia que vocês vão poder nos trazer depois desses 30 dias com indicações, requerimentos e projetos. Então, eu fico muito feliz em poder dar sequência a essa posse. Eu vou pedir para que o deputado Jânio Mendes possa falar também. Senhor presidente, só antes aqui, nós temos a presença aqui de mais um parlamentar juvenil, José Ricardo Melo Araújo Costa, do Colégio Municipal Rui Barbosa. Antes, parabenizar o nosso colega que acabou de chegar, antes de passar a palavra para a autoridade Jane, que já foi presidente dessa casa, hoje é deputado estadual, eu queria chamar também o coordenador da Câmara Jovem de Friburgo, Jorge Roberto, que nos ajudou aqui a elaboração desse projeto. Muito obrigado, Jorge. O presidente da Câmara Jovem de Nova Friburgo, Rian.
Rian, novinho, Rian. Ô, presidente já, rapaz. E o vereador, a vereadora da Câmara Jovem de Nova Friburgo, Caroline Alves Sanches, é isso? Então, quero agradecer a presença de vocês que vieram de Nova Friburgo para compor aqui a nossa autoridades aqui presentes. Não, primeiro eu vou dar a palavra ao deputado para depois fazer o hino. Deputado, a palavra é com você. Quero, presidente Aquiles Barreto, vereadores, vereadoras, cumprimentar a Câmara Municipal de Cabo Frio por essa iniciativa, cumprimentar a Sara, que foi deputada parlamentar juvenil, que perseguiu com entusiasmo esse sonho, esse projeto, né, de ter aqui na Câmara Municipal de Cabo Frio essa experiência. Pedir licença, presidente, para cumprimentar meu colega deputado juvenil, eleito aqui da região dos Lagos, do município de Armação de Búzios, aqui presente. Né? Seu nome? João Vitor. Né? É autoridade. Cadeira aí. Presidente convidando aí. Quero cumprimentar, cumprimentando a assistência, nas pessoas das diretoras Márcia, do Colégio Municipal Rui Barbosa, e Palmira, do Colégio da Escola Professor Edilson Duarte, a quem me penitencio pela ausência no baile. Já prometi que vou dançar em dobro no baile do Rui Barbosa para compensar minha ausência no baile do Edilson, e parabenizar pelo trabalho realizado à frente do Edilson e pelo aniversário do Edilson Duarte. Essa escola que encanta a todos, tem uma marca forte na vida do Aquiles. Lá seus pais viveram a maior parte de suas vidas educando, formando, nasceu ali a militância política, familiar. Né? Então, o Edilson Duarte tem um carinho especial, um lugar especial na sua história, como tem o Rui na minha história. Né? Dizer, presidente, da minha alegria de estar aqui saudando esses jovens, prestigiando esses jovens. Né? Tive aqui a alegria de encontrar a Ana Beatriz, que representa o meu bairro, a Gamboa, né? E o Colégio Rui Barbosa, minha escola. Né? Alegria de poder reencontrar, 12 anos depois, né? O Gabriel Almeida, que vem aqui representando a escola Nilo Batista. Que bom vê-lo. Já puxei a orelha, viu, mãe? Puxei a orelha. Temos que seguir em frente. Né? Puxei a orelha pelo bem, porque ele é um papa concurso. Passou para o IFE, Macaé, né? E abandonou, trancou a matrícula, veio estudar lá no Colégio Nilo Batista, mais dedicado, né? Foi representando a escola e o município de Cabo Frio na Olimpíada de História, com excelente papel, então um excelente aluno. Puxei a orelha, tem que continuar estudando, tem que ir embora. Né? E também o Sami Pereira. Sami, tive a oportunidade de estar... Samir Emanuel Pereira. É, nome? Emanuel, Deus conosco. É, filho do neto do Genil, Genil 457, número de farda, serviu o exército com meu pai, né? Família histórica da nossa querida Botafogo, e na pessoa deles três eu cumprimento a todos os demais parlamentares juvenil, desejando a vocês pleno êxito nesse exercício. A Câmara de Cabo Frio é uma grande escola, foi a minha grande escola política. Aqui comecei com 22 anos de idade, meu primeiro mandato, tive a honra de ser presidente, espero no futuro, ao me aposentar da vida pública, aqui retornar como vereador, talvez como colega de um dos senhores, né, para poder encerrar minha vida pública, me dedicando a esta casa, que é uma casa que tem muito a contribuir
com a história da cidade de Cabo Frio e agora de um modo especial, com a história de cada um dos senhores. Daqui vai nascer o gosto, vai brotar a vocação. Estudem, prestigiem as escolas que lhes fizeram aqui representantes. E dedique-se, porque Cabo Frio, o Brasil, o Rio de Janeiro, precisa de cada um de vocês. Nós estamos vivendo um momento mais crítico da nossa história política moderna, onde a renovação política é o combustível essencial para a mudança, para a transformação, para renovar as esperanças. E só existe mudança, só existe renovação, só existe esperança porque vocês têm essa vocação política na veia. Dedique-se a ela, estude, trabalhe, ouçam seus pais e vocês farão um futuro melhor. Parabéns. Senhor presidente, quero convidar também da Escola Municipal Tânia Maria Gomes Dávila, parlamentar Maiara Libardi de Oliveira. Convidar também a nossa superintendente da Juventude, Daphne, quero que você possa estar aqui com a gente. Quero convidar a autoridade Alessandro Teixeira, hoje secretário de Educação, para que possa falar um pouco sobre o projeto e sobre a experiência que pôde acompanhar essa juventude em algumas escolas. Alessandro? Boa noite, vereador presidente Aquiles Barreto. Boa noite, presidente, já posso chamá-lo presidente e amigo Luiz Geraldo, meu professor, né, nosso companheiro já de tanto tempo, o deputado Jânio Mendes. Boa noite a todos os vereadores presentes, as nossas amigas diretoras, né, a Márcia, a Palmira, só consegui ver as duas por enquanto aí, né? Boa noite aos nossos parlamentares juvenis. Eu vi agora ali, Aquiles, quando você anunciou o Zé Ricardo, né, Zé Ricardo? Está com penteado diferente. Zé Ricardo foi meu aluno lá no Colégio Estadual Vital Brasil. E é muito orgulho, Zé Ricardo, te ver hoje aqui na condição de parlamentar. Tivemos a oportunidade, eu era só o auxiliar de ajudante, quando nós fomos lá em Nova Friburgo, né, para aprender um pouco sobre a experiência, e Bruna logo me escalou para ser fotógrafo também, né, e eu aprendi um pouco com o pessoal de Nova Friburgo como é que funciona um parlamento juvenil. E tivemos a oportunidade, deputado Jânio, de na segunda-feira agora, anteontem, percorrer as escolas, como estamos fazendo, no meu caso é para conhecer mesmo a rede, nas nossas diferentes regiões aqui do município de Cabo Frio, conversar com o servidor, com o pai de aluno. E, para nossa alegria, Aquiles, nós recebemos a solicitação dos parlamentares para visitarem com a gente as escolas. Eu fiquei muito feliz, porque eles viram que é assim que funciona. Quando eu entro na van da educação, eu não sei para onde a gente vai, porque quem define a rota é a equipe técnica. Eu tenho uma equipe técnica e tenho um horário combinado de visita, eu entro na van e, então, a equipe técnica vai conduzindo para o endereço que foi definido ali, né, daquela visitação. E fomos parar lá em Maria Joaquina, na segunda-feira. E até alguém perguntou assim, a gente está em Cabo Frio ainda? Eu falei assim, não, agora nós estamos em Búzios. Depois nós chegamos em Cabo Frio, né, Maria Joaquina, para conhecer um pouco da realidade lá dos nossos meninos e meninas, dos nossos servidores, para conhecermos também a nossa falha enquanto rede educacional e para, com a ajuda deles, que fizeram uma série de anotações, nós lá na educação ajustarmos o que nós precisamos ajustar. Então, começaram muito bem, fazendo aqueles que é o papel de um legislador, fiscalizar, contribuir, estar em campo, conhecendo a realidade do cidadão que naquele momento ou estava na condição de servidor ou estava na condição de aluno. E já prometeram nos entregar na semana que vem um relatório dessa visita, que será encaminhado, já disse que será encaminhado, foi o compromisso que nós assumimos, a nossa equipe técnica,
nós temos o pessoal do administrativo, do financeiro, recursos humanos, pedagógicos, a gente recebe esse documento e já encaminha para que as providências, se não tomadas agora no calendário civil de 2017, a gente avance com os ajustes no calendário de 2018. E por que, Aquiles? A gente considera muitas observações desses parlamentares que são alunos da nossa rede. Porque eles sentem também na pele a necessidade das transformações que, enquanto gestores, nós precisamos promover. Então, é um olhar de quem vive, é um olhar de quem sente, lá na condição de aluno, a necessidade daquilo que a gente precisa na secretaria, no governo e na própria Câmara modificar, para garantir para eles e para aquelas pessoas que estão sob a responsabilidade deles o sucesso que nós desejamos. E o sucesso que a gente deseja, o sucesso que a gente projeta na gestão, por vezes, pode estar distante daquilo que é vivido mesmo na prática. Então, essa contribuição eu quero deixar hoje aqui em evidência. Fiquei muito feliz com a presença de vocês na van com a gente. Fiquei muito feliz com uma simples observação do tipo, aquela tomada que está ali no canto, na creche, numa sala de aula com os pequenos, está sem proteção. É erro nosso. Porque na nossa casa, Aquiles, nós tomamos as providências para que nossos filhos e filhas não coloquem objetos na tomada e sejam eletrocutadas. Por que que a gente não faz isso na escola? Visitar um refeitório, e que nesse refeitório a porta tinha um expediente de pressão, que se a criança desatenta passar por ali, pode ter sua mão prensada e ela vai ficar ferida. E a escola é lugar de proteção, não é lugar para que a criança se fira. E eles apontaram isso, chamando a nossa equipe, olha, nós desejamos que essa porta seja modificada, que coloquemos aqui uma porta segura. Eles viram que o brinquedo que está servido lá, está colocado para uso da criança, não é o mais adequado. E nós precisamos fazer esse ajuste. Então, eu fico muito feliz, porque a contribuição que vocês puderam emprestar e podem emprestar para a educação, a gente não vai descartar, porque já tivemos na condição de vocês, de aluno de escola pública. Somos conhecedores de um passado que vivemos, mas hoje na administração somos responsáveis pelo futuro que desejamos. E nós só podemos desejar um futuro e projetá-lo quando nós convivemos com pessoas que ficam lá naquela realidade que sabemos também ser dura. Para quem está na cadeira, com desconforto por conta de uma desatenção que é provocada pela distância entre quem deve fazer e quem recebe aquilo que deveria receber. Então, eu agradeço a vocês publicamente. Também conversamos, Aquiles, na semana passada, com esses meninos e meninas, sobre o orçamento, projetando a nossa situação financeira para 2018 e como é que funciona a articulação administrativa entre Secretaria de Educação e as escolas, dimensionando a responsabilidade de cada um nesse processo. E eles perguntaram, interagiram, questionaram e sabem que tem a porta aberta na Secretaria de Educação para continuar nos monitorando, para continuar nos fiscalizando, para que vocês possam atuar como legítimos representantes dos alunos da Rede Pública Municipal de Ensino de Cabo Frio. E não se apequenem e nem se permitam serem tornados pequenos no campo da atuação, achando que é só para a rede pública. Porque a atuação de parlamentar, ela não incide apenas sobre o setor público, é sobre a sociedade e não é sobre a educação. Todos os setores da administração, todos os setores que causarem inquietação, transformem isso em propostas para a Câmara Municipal, que hoje, por uma iniciativa de excelência, abre as portas para essa juventude. Aproveitem essa oportunidade. Avancem e promovam os avanços dos quais todos nós necessitamos. O deputado necessita desses avanços e desse olhar. O presidente da Câmara precisa desse avanço e desse olhar. Nós precisamos também. Parabéns a todos vocês. Parabéns à família que abraça esses alunos, esses cidadãos, e que acredita neles e que é a partir deles que a gente vai conseguir produzir as transformações que desejamos para Cabo Frio. Parabéns a todos.
Parabéns, secretário Alessandro Teixeira. Quero convidar Sara. Sara, se hoje estamos aqui é porque você trouxe com muita garra esse projeto. E queria dizer, Luiz, que Sara rodou todas as escolas. A gente tentava dar o mínimo de suporte possível, mas às vezes nós falhamos com você e aqui reconhecemos em algumas falhas, porque rodar 92 escolas do município, né, foi uma luta diária. Então, quero dar a palavra a você, Sara, para que depois a gente passe para a mesa diretora e inicie a posse com o discurso de posse desses meninos, que eu estou doido para escutar a posse dos meninos. Boa noite. Boa noite a todos. Quero saudar a mesa diretora, a todos os parlamentares aqui presentes e a imprensa. Eu quero desejar para vocês um obrigado imenso, porque não foi fácil nesse período de divulgação, de campanhas e até mesmo das eleições, até porque tivemos só 8 escolas representantes no município de Cabo Frio. E também eu quero agradecer ao Aquiles, que abraçou o projeto, juntamente com os nobres vereadores, o Oséias e o Rafael Peçanha, que esteve conosco, e a todos que estão presentes hoje aqui. E eu só quero agradecer mesmo. Obrigado. Obrigado a você, Sara. Mesa diretora, primeiro as mulheres. Alexandra Codesso. Alexandre, seu tempo regimental será de 1 minuto. Boa noite a todos, a todas. É uma noite de festa. Eu me sinto assim, muito feliz de estar aqui participando desse grande evento que é a posse de vocês. É uma alegria enorme, porque recentemente eu percorri por essa cidade afora, buscando cada voto em cada canto da cidade. E nós vimos que, assim, hoje, os jovens estão muito desacreditados na política, né? Infelizmente, acontecem fatos todos os dias que nos leva a desacreditar mesmo, eu entendo. Mas como mudar a política se não fizermos parte? Como mudarmos a política se nós não metermos a mão na massa e fazermos as diferenças? E olhando para os olhinhos de cada um de vocês nessa noite, eu vejo que não está perdido. Eu percebo o quanto vale a pena, o quanto valeu a pena eu estar nessa cadeira hoje para poder viver esse momento rico da minha vida. Ter a minha filha ali na assistência, que é uma jovem também, poder perceber que ainda existe esperança para o nosso país, que é através da vida de vocês. E faço questão, já estou aposto para um futuro muito próximo, vocês conquistarem o meu voto. Muito obrigada a todos, boa noite. Nobre vereador Luiz. Luiz, para quem não sabe, Luiz é o vereador mais experiente aqui da casa, já com 4º mandato, e já será o próximo presidente da Câmara. Já tivemos a eleição, né, e será o próximo presidente. E eu disse aos meninos ali, eles perguntaram, aqui está garantido esse projeto para depois da sua presidência? Eu falei, depende de vocês. Se vocês produzirem, se vocês fizerem um bom trabalho enquanto vereador, a gente vai conseguir conduzir e mexer o coração de Luiz Geraldo. Então, aqui faço pedido, Luiz, porque eu tenho visto que esses meninos têm trabalhado bastante para que esse projeto possa perdurar por muitos, muitos anos na cidade de Cabo Frio. Senhor presidente Aquiles Barreto, mesa diretora, meu amigo deputado Jânio Mendes, vereadores, vereadoras, autoridades, diretoras, presidente, eu quando estive aqui, nós estivemos juntos aqui, quando o senhor instalou o marco 355 da Câmara Municipal de Cabo Frio, eu tive a oportunidade de falar pouco tempo, como hoje, mas usei esse tempo para falar da importância da instituição. Nós temos essa instituição, essas datas, essa história, desde 1660, quando a gente começou na Rua Direita, Jânio, uma casinha onde funcionava, senhores vereadores, a cadeia, o juiz e a Câmara. Tudo funcionava em um só lugar. E até 1922, olha a importância da instituição. Quem comandava a cidade era a Câmara Municipal.
que o primeiro prefeito de Cabo Frio foi em 1922, Dr. Francisco Costa Vasconcelos. Então, eu quero mostrar aos senhores, parlamentares juvenis, o amor que a gente precisa ter também pela instituição, não só pelo nosso mandato. Quando o Alessandro fala da tomada que está com problema, aqui a gente tem que ter cuidado com a luz que está queimada. É assim que a gente cuida do que a gente gosta. E eu quero ver em vocês, e já estou vendo, por isso aqui, já me comprometo a continuar, é claro, a gente vê o interesse desses jovens, a força de vontade, o empenho, e me comprometer com isso, porque eles são dedicados. E queria que vocês colocassem isso na cabeça e levassem essa história aos amigos de vocês. Vocês, jovens, têm uma força imensa de divulgação da história da Câmara, da força da Câmara, da importância da Câmara, da importância da instituição Câmara. Eu me preocupo muito com isso. Essa é a minha mensagem para vocês. Façam os seus trabalhos, suas proposições. Nós vamos analisá-las todas. Tenho certeza que virão coisas ótimas daí. Mas tenham pela essa casa esse amor que a gente constrói com o tempo. E passem isso aos seus amigos. A importância da gente gostar da instituição e preservar o que a gente gosta. É assim que a gente desenvolve, que a gente cresce e que vocês, com certeza, serão parlamentares, que só serão inspiração para todos nós, vereadores, que vamos, com certeza, aprender muito com vocês. Parabéns, garantido isso, enquanto a gente estiver aqui juntos, ter vocês aqui juntos com a gente é sempre um prazer. Amem essa casa, amem a instituição Câmara Municipal de Cabo Frio. Pela última inscrição que me solicitou, a vereadora Letícia Jota. Eita ferro! Boa noite, senhor presidente. Boa noite aos nossos jovens parlamentares. Boa noite, assistência, nobres colegas, todas as autoridades presentes. Então, o senhor presidente, né, me perguntou se queria dar uma palavra. Acho mais que importante vir aqui dar uma palavra direcionada aos nossos jovens parlamentares. Mas eu quero primeiro direcionar o boa noite especial à Débora, de Edilson Duarte, e dizer para ela que esse friozinho que sente na barriga é tudo de bom, que ela ali, antes de começar a sessão, estava me perguntando, e eu falei, enquanto a gente está vivo, tudo que a gente vai fazer na nossa vida, a gente tem que ter um friozinho na barriga, né, Débora? E ela me pediu uns toques, então eu vou passar agora, né, para todos os parlamentares. Vocês têm que ter realmente, como o Luiz Geraldo falou, o amor, né, em primeiro lugar. Ter a garra, o amor, a vontade de querer vencer. Porque para a gente chegar aqui nessa Câmara não é nada fácil. A gente encontra muitos obstáculos, muitas pedras no caminho, muita dificuldade. Mas a gente tem que perseverar. Então, eu falo para vocês, coloquem sempre o objetivo de vocês à frente e saibam, assim, que vocês vão alcançar. Tenham essa certeza dentro de vocês. Porque se vocês chegaram até aqui, podem ter certeza que um dia vocês podem estar sentados aqui. Tá? É só batalhar, trabalhar, que vocês vão chegar lá. Eu tenho certeza disso. Porque, na verdade, o nosso futuro precisa de vocês, dos jovens. Muito boa noite. Obrigada aí a todos. Está chegando a hora, Gabriel. Pessoal, a gente estava esperando todo mundo chegar e por isso nós não cantamos o hino nacional antes de abrir até a palavra às autoridades, porque ainda tinha alguns parlamentares para chegar. Então já demos esse tempo e estamos recebendo aqui o projeto Uma Música em Minha Vida, do maestro Walter Barbosa,
que vai quebrar um pouco o protocolo. Ao invés de a gente fazer pelo som do mirinho, a gente vai ter ao vivo aqui o maestro tocando o hino e a gente vai ficar de pé virado para a bandeira para dar início à nossa solenidade de posse. Ainda vamos ter o hino da cidade de Cabo Frio no final, mas já quero aqui, Walter, te agradecer e agradecer essa meninada sua pela brilhante exibição na noite de hoje. Muito obrigado pelo carinho. Ainda vamos ter vocês aqui para cantar o hino da cidade, para tocar o hino da cidade. Vamos iniciar aqui a posse. Vou ficar agora, vou sair aqui da presidência e vou ficar aqui como um assessor especial de vocês. Então, quero fazer a chamada da composição da mesa diretora, para que a mesa diretora possa dar prosseguimento aqui na posse. Nosso presidente Samir Dutra, o mais votado entre o parlamentar juvenil. O vice-presidente, segundo mais votado, Saulo Christian. O primeiro secretário, Gabriel Almeida. E a segunda secretária, Débora da Silva.
saio de cena, junto com a mesa diretora, para que vocês possam tomar assento e fazer o rito da eleição da nova mesa e da composição de todos os vereadores. Não sei quem vai ganhar, porque não sei como é que vocês estão se articulando para a presidência, mas desejo que o presidente possa estar fazendo o seu mandato de 30 dias com todo o carinho com todos os outros vereadores. Aqui deixo a cola para vocês tocarem e continuar a sessão. Muito obrigado a vocês. Primeiramente, boa noite a todos presentes aqui. Obrigado pela presença. E agora vamos começar a chamada regimental. Aí começa na ordem. Claro. Os colegas. Primeiro os colegas. A parlamentar Ana Beatriz, por favor. Sente. Desculpa, calma. Pede para que Ana possa tomar assento, né? Tá, desculpa. Tá. Deputada Débora já está aqui presente. Deputado Gabriel Almeida aqui também. Isaac Vitor, por favor, tomar seu assento. Obrigado. Luiz Patrick de Silva Barbosa, por favor, tomar seu assento. O senhor Marco Antônio Borges Magalhães, por favor, tomar seu assento. Senhor Matheus Soares, por favor, tome seu assento. Senhora Nive Maria Silva dos Santos, por favor, tomar seu assento também. Senhor Patrick da Silva Alpente, por favor, tomar seu assento. A senhorita Raíssa Maria Cerqueira da Silva, por favor, tome seu assento. O senhor Fernando Limeira Ribeiro de Silva, por favor. E, quando ele falta, o senhor José Ricardo de Melo Araújo da Costa, por favor, tomar seu assento. E a senhorita Mayara Lombardi da... Senhora Mayara Lombardi Oliveira, por favor, tomar seu assento. Tenho aqui que justificar a ausência do senhor Hugo Rangel e da Márcia Rodrigues Pacheco, que justificaram a sua ausência por motivos familiares. E agora daremos início à nossa sessão. Votação da mesa? Antes de começar a votação para a mesa diretora, eu vou falar um pouquinho do projeto, como ele está sendo e qual o objetivo que nós temos com esse projeto. O projeto começou com uma iniciativa de fazer com que jovens parlamentares fossem eleitos para que conhecessem o poder legislativo de Cabo Frio e, dessa maneira, mostrassem como é que funciona a decisão das leis na cidade de Cabo Frio. A partir dessa experiência, poderemos auxiliar a cidade a tomar o rumo certo e a melhorar a maneira como os cidadãos se entendem com o parlamento, com os vereadores da cidade de Cabo Frio. E agora daremos início à votação da mesa diretora. Preciso saber quem será candidato à presidência, por favor, dê seus nomes. Fala no microfone.
Claro, vou esperar. Qual o número? Boa noite a todos os vereadores, boa noite para todos os presentes. Gabriel Moura, esse candidato à presidência da mesa. Eu, Samir Emanuel, também me candidato à presidência, por meio dessa. E vou esperar mais um pouquinho também, porque acabamos de receber a informação de que o senhor Patrick também se candidatará. Só vou esperar ele chegar, poder ele mesmo... todos nós.
mais o mesmo sentimento que houve em Cristo Jesus, pois ele não subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação ser igual a Deus. Antes a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se a semelhança de homem e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, sendo obediente até a morte e morte de cruz, pelo que também Deus o exaltou. Com a palavra, a nobre vereadora Ana Beatriz Lopes de Macedo. Boa noite, eu voto na Mayara. Com a palavra, a nobre vereadora Bárbara da Silva Lage. Eu voto na Mayara. Então, com a palavra, Gabriel Medo Rodrigues, eu mesmo, eu voto na Mayara. Com a palavra, Igor Rangel. Não está presente. Não está presente. Com a palavra, Isaac Vitor de Santana Santos. Com a palavra, o nobre vereador José Ricardo Melo Araújo da Costa. Com a palavra, o nobre vereador Luiz Patrick da Silva Barbosa. Com a palavra, não está presente. Com a palavra, o nobre vereador Marco Antônio Borges de Magalhães. Perdão. Senhor presidente, voto na candidata Mayara. Com a palavra, o nobre vereador Matheus Soares. Eu voto no Samir.
com a palavra a nobre vereadora e candidata Mayara Libardi de Oliveira. Boa noite. Eu, Mayara Libardi, voto em mim mesmo. Eu mesmo, Mayara mesmo. Com a palavra, a nobre vereadora Nívia Maria Silva Santos. Boa noite, eu voto em Sami. Com a palavra, o nobre vereador Patrick da Silva Alpande. Alpande. Alô? Não falo com o senhor, não. Não tem problema, não tem problema. Meu voto vai para a candidata Mayara. Com a palavra, a nobre vereadora Raíssa Maria Cerqueira da Silva. Eu, Raíssa Maria, voto na Mayara Libardi. Com a palavra, o nobre vereador Samir Emanuel Pereira Teixeira Dutra. Isso. Muito bom. Eu voto em Samir Emanuel Pereira Teixeira Dutra. Com a palavra, o nobre vereador Saulo Christian Costa da Silva. Eu voto no humilde Samir Emanuel para vice-presidente. Com a palavra... Ah, não tem mais palavras. Tem que dar posse. Faltou Fernando. Com a palavra, o nobre vereador Fernando. Eu? Bom, eu voto em mim mesmo. Válido, válido. Sendo assim, eu tenho que dar. Passa a palavra para o presidente da mesa, Samir Dutra. Dá o papel. Bem, Fernando com o voto. Ao fim da votação, Fernando está com um voto. A candidata Mayara está com 7 votos. E o candidato Samir, que sou eu, tem 7 votos também. Tem. Então há um empate. Tá. Como deu empate, o voto para poder desempatar, o voto de Minerva, no caso é meu, já que eu sou o presidente atual. E nesse caso, eu voto em mim mesmo. Dessa maneira. Que sorte, né? Que interessante. Dessa maneira, eu aposto ao vice-presidente, Samir Emanuel. Agora daremos início à eleição, à votação de primeiro secretário. Peço para que Gabriel faça. Gabriel, por favor. Faça as honras. Primeiro secretário, por favor, faça as honras, por favor. Obrigado. Dando prosseguimento, dos 9 vereadores presentes, quem se candidatará e candidatará a primeiro secretário da mesa de diretora? Eu, Saulo Christian, gostaria de me candidatar a primeiro secretário. Mais alguém? Boa noite, eu, Mayara, gostaria de me candidatar a mesa secretária. De novo. Mais alguém se candidatará? Mais ninguém? Então vamos dar início à votação. Com a palavra, a nobre vereadora Ana Beatriz Lopes de Macedo. Boa noite, eu voto em Saulo. Com a palavra, a nobre vereadora Débora da Silva Lage. Eu, Débora da Silva Lage, voto na Mayara. Com a palavra, o nobre vereador Fernando Limeira Ribeiro Silva. Eu voto em Saulo. Com
com a palavra o nobre vereador Gabriel Almeida Rodrigues. Meu voto vai para o Saulo. Com a palavra o nobre vereador Igor Rangel. Não está presente. Com a palavra o nobre vereador Isaac Vitor de Santana Santos. Eu, Isaac Vitor, voto em Maiara. Com a palavra o nobre vereador José Ricardo Melo Araújo da Costa. Eu, José Ricardo Melo, voto no nobre candidato Saulo. Com a palavra, o nobre vereador Luiz Patrick da Silva Barbosa. Eu voto no Saulo. Com a palavra, a nobre vereadora Márcia Rodrigues Pacheco. Não está presente. Com a palavra, o nobre vereador Marco Antônio Borges de Magalhães. Eu voto na Maiara, senhor presidente. Com a palavra, o nobre vereador Matheus Soares. Eu, Matheus Soares, voto na Maiara. Com a palavra, a nobre vereadora Maiara Libardi de Oliveira. Boa noite, eu, Maiara Libardi, voto em Maiara Libardi. Com a palavra, a nobre vereadora Nívia Maria Silva Santos. Eu, Nívia, voto em Saulo. Com a palavra, o nobre vereador Patrick da Silva Alpande. Agora eu acertei. Obrigado. Obrigado, senhor. Senhor futuro presidente, voto na candidata Maiara. Com a palavra, a nobre vereadora Raíssa Maria Cerqueira da Silva. Eu, Raíssa Maria, voto em Saulo Christian. Com a palavra, o então presidente, nobre vereador Samir Emanuel Pereira Teixeira Dutra. É realmente difícil contar, falar o nome inteiro. Mas, enfim, o meu voto vai para a candidata Maiara e apenas isso. Obrigado. Com a palavra, o nobre vereador Saulo Christian Costa da Silva. Eu, Saulo Christian, voto em mim mesmo para primeiro secretário. Em mim mesmo, eu mesmo. Eu tenho que fazer o resultado. Passando a palavra agora para o presidente da mesa diretora. A caneta, por favor. A caneta, só a caneta. O candidato Saulo teve 8 votos e a candidata Maiara recebeu 6 votos. Dessa maneira, então, dou a posse à primeira secretaria para o Saulo Christian. Pronto? Daremos a votação agora para o segundo secretário. Por favor, senhor primeiro secretário, faça a eleição. Vamos dar início à votação para o segundo secretário. Qual dos nobres vereadores irá se candidatar ao cargo? Maiara, por favor. Mais algum dos nobres vereadores? Mais algum dos novos vereadores? Mais algum dos novos vereadores irá se candidatar à mesa? Pelo espatrico da Silva Barbosa. Mais algum dos novos vereadores irá se candidatar? Eu, Raíssa Maria, gostaria de me candidatar a segundo secretário. Tudo bem. Nível Maria. É difícil demais. Mais algum dos novos vereadores?
Se não, vou ler os nomes dos candidatos, que são muitos, para que vocês lembrem quais são. Candidatos a segundo secretário da mesa diretora: Débora, Bia, Ana Beatriz, a Mayara, Luiz Patrick, Raíssa e a nossa nobre vereadora Lívia. Vamos começar a votação. Com a palavra, a nobre vereadora Ana Beatriz Lopes de Macedo. Boa noite. Voto na Ana Beatriz Lopes. Com a palavra, a nobre vereadora Débora da Silva Laje. Eu, Débora da Silva Laje, voto na Débora da Silva Laje. Com a palavra, o nobre vereador Fernando Limeira Ribeiro Silva. Eu voto na nobre vereadora Raíssa. Com a palavra, o nobre vereador Gabriel Almeida Rodrigues. O meu voto vai para a nobre vereadora Raíssa da Silva. Com a palavra, o nobre vereador Igor Rangel. Não se encontra. Com a palavra, o nobre vereador Isaac Vitor de Santana Santos. Meu voto é para Débora. Com a palavra, o nobre vereador José Ricardo Melo Araújo da Costa. O meu voto vai para a nobre deputada Mayara. Deputada? Deputada. Com a palavra, Luiz Patrick da Silva Barbosa. O voto vai para Luiz Patrick da Silva Barbosa. Com a palavra, a nobre vereadora Márcia Rodrigues Pacheco. Também não se encontra. Com a palavra, o nosso nobre vereador Marco Antônio Borges de Magalhães. Cuidado. Senhor presidente, meu voto vai para a candidata Mayara. Com a palavra, nosso nobre vereador Matheus Soares. O voto vai para a candidata Mayara. Com a palavra, a nossa candidata Mayara Libardi. Eu, Mayara Libardi, voto em mim mesmo, Mayara Libardi. Arrasou. Com a palavra, nossa nobre vereadora Nívia Maria Silva Santos. Nívia Maria, voto em mim mesma para candidata. Com a palavra, o nobre vereador Patrick da Silva Alpande. Obrigado. Eu voto na candidata Mayara. Agora Mayara ganha. Com a palavra, a nobre vereadora Raíssa Maria Cerqueira da Silva. Eu, Raíssa Maria, voto em mim mesma. Com a palavra, o nosso nobre vereador Samir Emanuel Pereira Teixeira Dutra. O meu voto vai para o candidato Luiz Patrick. Com a palavra, o nosso nobre vereador Saulo Christian Costa da Silva. O meu voto vai para a candidata, a deputada futuramente, Mayara. Então, encerrada a votação, a palavra para o então presidente Samir Emanuel. Bem, agora eu vou efetuar a contagem dos votos. A candidata Débora está com 2 votos. A candidata Ana Beatriz com 1 voto. A candidata Mayara com 6 votos. O candidato Luiz Patrick com 2 votos. E a candidata Raíssa com 3 votos. E a candidata Nívia com 1 voto. Dessa maneira, declaro a candidata agora, segunda secretária, Mayara. Bem, agora convido o Gabriel Almeida para tomar posse como presidente e ele agora convocará a nova mesa diretora.
Boa noite novamente, agora como presidente da mesa diretora. Quero chamar para o posse da segunda, de segundo secretário a nobre vereadora Maiara Libardi. Agora, quero empossar o primeiro secretário, Saulo Christian. Dando seguimento, empossar também o vice-presidente, Samir Emanuel Dutra. Quero empossar o presidente atual da mesa diretora, Gabriel Meida, vulgo mim mesmo. Depois de composta a mesa diretora, vamos dar início ao juramento solene. Quero... Artigo 2º, parágrafo 1º. Prometo cumprir dignamente o mandato a mim confiado, guardar a Constituição e a Lei Orgânica Municipal, trabalhando pelo engrandecimento do município. Agora, a nobre vereadora Ana Beatriz, depois de feito o juramento, dirá assim eu prometo. Com a palavra, a nobre vereadora Ana Beatriz Lopes Macedo. Sim, eu prometo. Agora, com a palavra, a nobre vereadora Débora da Silva Lage. Prometo. Com a palavra... Só para lembrar... assim eu prometo. Tá bom? Com a palavra, o nobre vereador Fernando Limeira Ribeiro Silva. Assim eu prometo. Com a palavra, o nobre vereador Gabriel Almeida Rodrigues. Assim eu prometo. Com a palavra, o nobre vereador... Não está presente, Igor Rangel. Com a palavra, o nobre vereador Isaac Vitor de Santana Santos. Com a palavra, o nobre vereador José Ricardo Melo de Araújo, Melo Araújo da Costa. Assim eu prometo. Com a palavra, o nobre vereador Luiz Patrick da Silva Barbosa. Assim eu prometo. Com a palavra, o nosso nobre vereador Marco Antônio Borges de Magalhães. Assim eu prometo. Com a palavra, o nosso nobre vereador Matheus Soares. Assim eu prometo. Com a palavra, a nossa nobre vereadora, Maiara Libardi de Oliveira. Sim, eu prometo. Com a palavra, a nossa nobre vereadora, Nívia Maria Silva Santos. Assim, eu prometo. Com a palavra, o nosso nobre vereador, Patrick da Silva Alpande. Assim, eu prometo. Com a palavra, a nossa nobre vereadora, Raíssa Maria Cerqueira da Silva. Assim, eu prometo. Com a palavra... o nosso vice-presidente e nobre vereador, Samir Emanuel Pereira Teixeira Dutra. Assim eu prometo. Com a palavra, nosso primeiro secretário e nobre vereador, Saulo Christian Costa da Silva. Assim eu prometo. Então. Sendo assim, declaro empossados os parlamentares juvenis do município de Cabo Frio para o exercício do mandato. De 1º de 11 de 2017 a 31 de 11 de 2017.
quero, em nome de todos, de toda a mesa diretora e todos os novos vereadores, agradecer imensamente a Emilene por ter nos dado, cedido para nós, uma bolsa de 100% no Ser Instituto. Muito obrigado por tudo que vocês têm feito por nós. Prometemos que vamos retribuir à sociedade tudo aquilo que nos foi concedido. Peço ao Samir, nobre vereador Samir Emanuel, que tome assento da presidência para que eu possa utilizar a tribuna. Boa noite a todos. Boa noite a todos os meus nobres colegas vereadores. Quero imensamente agradecer a oportunidade que vocês me deram de ser presidente dessa casa. Para mim é uma honra e um sonho, como todos sabem, eu tenho vontade de ser político, né, de ter vida pública. Então, para mim é uma honra, venho me preparando para isso há 2 anos e fico feliz de que vocês tenham reconhecido. É muito importante para todos nós estarmos aqui, para que nós possamos entender como funciona todas essas articulações políticas e como nós fazemos para que tudo isso aqui aconteça. Tudo isso acontece de uma forma muito diferente do que nós pensamos acontecer há tempos atrás. Eu, como presidente dessa Câmara, e citando não uma figura religiosa, mas uma figura filosófica, nós começamos essa sessão sempre em nome de Deus, encerramos no nome de Deus, e temos um dos mártires do amor ali naquela cruz, Jesus Cristo, não como símbolo religioso, mas como símbolo filosófico, prometo honrar todos os legados de Cristo, que é o amor, o pensar no próximo antes de pensar em mim, e faço isso, porque antes de mim penso no meu próximo. Para não tomar muito tempo, queria declamar um poema de minha autoria rapidamente. Só um segundo. Se eu gaguejar, não liguem, porque eu estou levemente nervoso. Esse é um poema que faz alusão a alguns pensamentos meus sobre política. Oligarquia. Não sabe nem o que significa quem vive à beira da ruína. Inconsistência da burguesia que legitima a ignorância de um pobre que nem sabe o que ser pobre significa. Afinal, não saber faz parte do engodo de perpetuação de poder. Mas o presente gera o karma do futuro de quem desconhece o passado. Enriquecem calados quem do povo arranca cada suor pingado. Arrancado de pele preta que ignorado não sabe o que é ser respeitado. A falsa liberdade é o silenciador da arma da desigualdade. E o barulho dos tiros só ouve quem vive no breu da história contada por um rico eu lírico. Esse é o poema de minha autoria que reflete infelizmente, o cenário político do Brasil e que nós, junto com o presidente Aquiles e todos os vereadores dessa casa, nos propomos a mudar essa história. Como futuro, nós prometemos e nos comprometemos com vocês que essa história vai ser mudada pelas nossas mãos. Muito obrigado e boa noite. Deixa a tribuna franqueada para a utilização de qualquer um dos nobres vereadores. Lembrando que a utilização da tribuna não é obrigatória. Primeiro orador inscrito, o nobre vereador Samir Emanuel Dutra. Primeiramente, boa noite a todos aqui presentes e a aqueles que estão nos vendo pela telinha. Primeiramente, gostaria de agradecer a Deus por todos estarmos aqui, todo mundo bem. Gostaria de agradecer a minha família, que está aqui em peso. Eu fico muito, muito feliz com isso, realmente. Gostaria de agradecer a imprensa, que está aqui, divulgando a gente, mostrando que a gente está aqui para lutar mesmo. Gostaria de agradecer a minha escola, que a gente, praticamente 18 pessoas da nossa escola tentaram se candidatar para ficar aqui, e felizmente nós 5 conseguimos,
E aqui estamos representando da melhor maneira que a gente consegue, que a gente pode. Agradeço à Câmara pela oportunidade que nos deram de aprender como funciona o sistema legislativo de Cabo Frio. E eu gostaria de falar um pouco sobre como é estar aqui, o motivo de eu estar aqui. Que não é por acaso, tipo, não estava passando na rua e perguntaram: poxa, você quer ser vereador por um mês? Não, ninguém fez isso, foi na escola. Eu estava na sala e perguntaram: você quer ser vereador por um mês? Aí eu aceitei. Bem, o motivo de eu estar aqui, basicamente, é pela minha curiosidade. É um motivo que levou muitos a estarem aqui hoje. Eu queria saber como é que funcionava a parte legislativa de Cabo Frio. E dessa maneira, me candidatei a vir para cá, a ser um vereador por um mês, um parlamentar juvenil de Cabo Frio. Eu estou aprendendo muito, e isso passaram praticamente 2 semanas ainda, e eu só estou tomando posse hoje. Eu estou aprendendo muito sobre como é os órgãos, como funciona aqui dentro a Câmara, e eu estou ficando maravilhado, a maneira como funciona tudo aqui em Cabo Frio, e mesmo assim eu não estou vendo que na rua está tudo certo e tal. Eu estou sentindo que falta muita coisa e que a gente vai tentar melhorar essas coisas. E eu acredito, eu peço que todos que estão aqui, não só os parlamentares, que acreditem na gente. Eu quero que vocês acreditem que nós podemos mudar a cidade, para melhor, é claro. Eu acredito que a gente, nós, somos o futuro. E o futuro está um passo mais próximo agora. Obrigado. A tribuna está livre para o uso dos nobres vereadores. Nobre vereador Marco Antônio. Bem, primeiramente gostaria de dar boa noite a todos, dizer que agradeço a presença. Venho aqui agradecer a minha família, minha mãe, que ali está presente, Dona Maria das Neves, e o seu parceiro, Antônio de Deus, por terem vindo aqui me apoiar. E agradecer a todos os meus colegas parlamentares. Venho aqui dizer que estou aqui não só para representar as minorias, estou aqui para representar toda a população, o negro, o branco, o hétero e o homo, o rico e o pobre, a mulher e o homem, pois acredito que somente a visão de igualdade na sociedade vai vir através do amor à nação, pois aqueles que veem os outros brasileiros como irmão não vão ser racistas ou preconceituosos. Todos os negros são meus irmãos e as mulheres também, os pobres e os ricos. Nós temos que nos unir. Todos nós somos filhos do Brasil, antes de tudo. Obrigado. Com a palavra, a nobre vereadora Débora. Bom, boa noite a todos. Bom, eu não preparei discurso, não, porque eu acreditava em mim, que tudo que eu falaria aqui dessa noite seria do fundo do meu coração e as simples palavras sinceras de agradecimento a Deus, pelos meus pais, a minha diretora, né, que todos estão vendo aqui, que acreditou em mim, me ajudou, os meus pais, a Bruna por ter nos apoiado, esteve com a gente em todo o tempo, o Aquiles, a todos, o Mauro também, que acompanhou a gente, cadê ele, Mauro? Lembrei de você também. E é motivo de muita felicidade em saber que tem pessoas que ainda acreditam na gente. Porque muitos hoje vê que a juventude não quer nada com nada. Realmente, pode ter sim a maioria ou minoria, mas em saber que ainda acreditam na gente é esperança para que nós, que estamos aqui hoje representando, e mostrar para aqueles que estão desacreditados que pode sim, que a gente tem voz, a gente pode falar. E essa oportunidade que nós estamos tendo é muito grande e eu só tenho que agradecer. Obrigada. Com a palavra, a nobre vereadora Nívia Maria. Boa noite a todos. Primeiramente, agradeço a Deus, a minha família por estar me apoiando, aos meus amigos que votaram em mim para este projeto, à minha escola por ter me dado essa oportunidade e à Câmara de Cabo Frio pela iniciativa. Espero criar projetos de leis que possam contribuir para o bem-estar de todos. Eu e meus colegas do projeto Parlamento Juvenil iremos propor aos vereadores da casa várias medidas que tragam benefícios para a nossa cidade. Obrigada a todos.
com a palavra nosso nobre vereador Luiz Patrick. Boa noite a todos. Boa noite, imprensa. Boa noite, mesa diretora e a todos. Gostaria de dizer que é uma honra estar aqui presente e agradecer a todos que idealizaram e tornaram possível que o projeto seguisse em diante, de permitir que o estudante da rede municipal pudesse ter uma noção lógica e verdadeira da política legislativa de Cabo Frio. Pois, como diz o físico Albert, é fundamental que o estudante adquira uma compreensão e uma percepção nítida dos valores. Tende a aprender a ter um sentido bem definido do belo e do moralmente bom. Agradeço também os meus amigos estudantes que votaram em mim como um dos parlamentares estudantis. Obrigado a todos e boa noite. Com a palavra, nossa segunda secretária e nobre vereadora, Maiara Libardi. Boa noite, nobres vereadores e meus colegas vereadores mirins. Boa noite, ilustres servidores desta centenária Casa Legislativa. Boa noite, público presente. Boa noite aos internautas que nos acompanham pelo Facebook e aos telespectadores da Jovem TV. Inicialmente, quero agradecer à atual mesa diretora, em nome do presidente Aquiles Barreto, que finalmente implantou esse importante projeto que visa aproximar o nosso poder legislativo da população. E, principalmente, ajudar no processo de politização da juventude cabofriense. Parabéns, Aquiles. Com esse ato, vocês e demais vereadores da nossa cidade preenchem um importante capítulo da nossa história. Preciso agradecer os integrantes do Poder Executivo que estão ajudando nesse projeto. Destacando em especial o prefeito Marquinhos Mendes e o secretário de Educação, Alexandre Teixeira, que nos receberam e deu total atenção a todos nós. Quero agradecer também a atenção que recebemos dos servidores desta casa e quero fazer isso elegendo a Bruna como representante dos servidores, pois nos últimos dias ela tem cuidado de todos e os detalhes são sempre importantes para nos ajudar a exercer este mandato de 30 dias da melhor forma possível. O principal legado desta ação, do ponto de vista pessoal, é o conhecimento. Nesses poucos dias já podemos notar que ser vereador é atividade exaustiva. E que se a pessoa for bem intencionada, servir a população vai ser a tônica do mandato. Não vou me alongar nessa fala inicial, pois teremos 30 dias para dialogar muito com todos vocês. Me esforçarei o máximo para honrar esse mandato e representar a minha comunidade escolar com afinco e poder criar indicações que possam melhorar a vida de todos que vivem em Cabo Frio. Muito obrigada. E fecho essa minha breve fala com um trecho de uma canção que representa o que é a juventude. Eu acredito é na rapaziada que segue em frente e segura o rojão. Eu vou na luta é com a juventude. Só isso. Muito obrigada. Com a palavra, a nossa nobre vereadora Ana Beatriz Lopes de Macedo. Boa noite a todos. Queria agradecer a superintendência da... Agradecer a imprensa que está aqui. Todo mundo que já chamou a gente. E também saudar a mesa da diretoria. E também agradecer a Deus por ter dado essa oportunidade. Também agradecer a minha família, que não pôde estar aqui, mas está vendo a gente pela telinha. E também agradecer a escola,
que foi muito representada aos amigos, que são vocês, minha segunda família, os parlamentares. E também eu queria agradecer a todos que estão aqui ouvindo a gente. A gente vai ser o futuro da nossa cidade. Como está todo mundo falando, a gente vai ser o que vai mudar Cabo Frio. A gente vai ser o futuro para tudo que vai vir pela frente. Daí, a gente vai estar fazendo várias novas ideias que a gente vai vocês vão ver. Está todo mundo assim, pensando em novas ideias. E daí, estou com um pouquinho de nervosa. Obrigado. Muito obrigado, Bia. Com a palavra, nosso nobre vereador, Patrick da Silva Alpande. Boa noite a todos que estão aqui, aos que nos assistem em casa. Espero que a cerimônia tenha sido interessante para vocês, como tem sido para mim. Também gostaria de dar uma boa noite especial à banda, à orquestra, muito bonita. E hoje eu não venho aqui para fazer promessas a ninguém, eu venho aqui para agradecer. Hoje esse é o poder que me cabe. E eu agradeço à mesa diretora, presidente da casa, Aquiles Barreto, por ter sido tão receptivo. Agradeço aos vereadores da casa, realmente foram muito amistosos, nos guiaram nesse caminho. Agradeço ao secretário de Educação, Alexandre Teixeira, por ter nos mostrado o trabalho dele, como é que é, o seu dia a dia, ter mostrado a sua vontade de transparência. Agradeço à senhora Bruna, secretária do presidente Aquiles Barreto, pessoa finíssima, muito gente boa. Nos guiou nesse caminho. Agradeço a Sara, que foi pessoalmente na minha escola, me apresentou o projeto, me forçou, sabe, vai, Patrick, vai, vou, aceitei. E, pulando um pouco os agradecimentos, essa é uma experiência única, digo para os senhores. Nunca na política a gente viu tantas pessoas jovens assim se incluindo. Você pode ter a noção de que o Estado, ele não está bem das pernas, todo mundo sabe disso, mas vejo aqui uma boa vontade geral, tanto dos que nos assistem, quanto dos que participaram. Percebo aqui, em cada um desses meus colegas, vereadores parlamentares juvenis, vontade de mudança, e estou do lado da mudança. Espero que daqui para frente, nesse mês, renda bons frutos, nós consigamos passar algum projeto para frente e que isso estimule novas edições desse projeto, ainda melhoradas, porque essa é a primeira. Gente, vão ter problemas, mas vocês não esquentem a cabeça, que todo mundo aqui é novo, a gente está aqui para aprender. E é isso. Boa noite a todos. Com a palavra, nosso primeiro secretário, nobre vereador, Saulo Christian. Primeiramente, boa noite a todos que estão aqui presentes, boa noite à mesa diretora, boa noite ao pessoal que está assistindo para a gente pela câmera, né, pelo Facebook, Instagram, por canais que estão sendo transmitidos. Queria agradecer a todos vocês pela presença, de agraciar a nós com a presença de vocês, por ter tirado um tempo dessa noite de vocês para poder estar aqui com a gente, muito obrigado. Obrigado à orquestra por ter nos agraciado no início com uma música tão linda, que é o Hino Nacional. Eu queria ver a segunda parte, porque eu gosto do Nacional, então, né? Queria dizer também muito obrigado ao Aquiles Barreto por ter nos proporcionado essa experiência, está nos proporcionando, né, de ter abrido as portas da Câmara para nós, junto com todos os vereadores. Então, muito obrigado à Câmara, a essa casa maravilhosa. E eu gostaria de agradecer também à minha escola, o Rui Barbosa, que me possibilitou de estar aqui. Além da Sara, que foi até a nossa escola no
começo desse mês, nos motivando, nos explicando o que era o projeto e falando que todos nós poderíamos ser mais daquilo que nós esperamos ser. Porque quando ela chegou na escola, todo mundo ficou, ah, parlamento juvenil, vou ficar lá fazendo o quê? Olhando para cada vereador, tomando água em café. Aí a escola foi encorajando, a Sara foi encorajando, então a gente criou essa motivação dentro de nós. Tanto é que, como o nosso vereador Sami disse, 18 pessoas que se interessaram em fazer a votação no Rio Barbosa. E nós dois, nós, 4, 5, 6, essa é uma condição, 7 pessoas podem agora estar aqui na mesa com 7 cadeiras como vereadores. Eu gostaria muito de agradecer a Sara, de agradecer a minha escola, de agradecer também a minha mãe, senhora Adri, senhora Bruna Knauft, esposa do secretário de Educação Adriano Teixeira. Adriano Knauft, Teixeira, enfim. Alessandro, gente, perdão. Melhores pessoas, Alessandro. Melhores pessoas, gente finíssima, que sempre correm atrás para poder dar o melhor para essa nação. É, quando Alessandro nos convidou para estar com ele na segunda-feira visitando as escolas, foi uma honra. Eu gostei bastante, eu gostaria de dizer muito obrigado. E sempre que precisar, nós estaremos junto com você para poder fazer a visitação, fazer aquilo que a população precisa, sabe? Porque em muitas das entrevistas, como a gente estava falando, uma palavra que eu gostaria de deixar claro, nós somos pessoas assim como vocês. Nós pegamos o ônibus, o transporte coletivo, nós andamos por ruas esburacadas, nós estudamos em escolas municipais, nós temos muitos problemas que vocês também têm. Então, nós estamos aqui dando uma nova visão a essa Câmara, uma visão da nossa nova geração, dos jovens. Então, nós estamos correndo atrás para fazer o melhoramento da nossa cidade, juntos com nossos meus amigos vereadores, nós estaremos juntos fazendo projetos de leis, fazendo indicações, às quartas e sextas-feiras, nossas sessões, 18 horas, quem quiser aparecer, para poder fazer junto a melhoria da nossa cidade. Porque a gente sabe que Cabo Frio está passando por uma famosa crise, mas que juntos podemos passar por ela juntos. É, uma palavra foco foi que muita gente critica o projeto. E houve várias e várias críticas, houve mesmo. Mas muita gente critica e ele não quer saber o que ele pode fazer. Ah, isso é ruim, isso não vai dar certo, por isso, mas não dá uma chance, um pensamento de como poderia melhorar. E nós aqui, nossos 17 vereadores aqui, estamos aqui querendo melhorar, sendo as pessoas que irão mexer na roda para poder fazer essa mudança na sociedade. Gostaria de agradecer novamente todas as pessoas, a minha família que esteve comigo até agora, me ajudando, dando forças. E é isso, muito obrigada, gente. Mais algum dos nobres vereadores para fazer uso da tribuna? Mais algum dos nobres vereadores? Então, antes de chamar o nosso caro Jorge Fernandes, só quero fazer uma ressalva de que eu esqueci de agradecer os meus pais que estão ali, o Wilton de Souza e Sebastiana. São pessoas lindas que estão ali, que me criaram, me deram a educação que eu tenho hoje. Sou muito orgulhoso de ter os pais que tenho. Quero agradecer a mamãe Knauft, que fez tudo pela gente, realmente ela é a nossa mãezona, vai para tudo quanto é lugar com a gente. O Alessandro, que foi extremamente receptivo com a gente, quase fez uma palestra lá com a gente, deixou a gente a par de tudo. E agradecer a Sara também, que se disponibilizou nas escolas. É, já vemos que é... Agradecer o Aquiles, eu já falei, o Aquiles eu não esqueci, o Aquiles eu falei. Agradecer o meu diretor que não está presente, a minha professora Carol e o professor Walter, e chamar para tribuna o Jorge Fernandes, que é o coordenador da Câmara, da Câmara Jovem de Nova Friburgo. Boa noite, senhor presidente Gabriel. Cumprimentando ele, cumprimento todos os parlamentares juvenis, presidente Aquiles, Bruna, Sara, Rian e Caroline, que são da Câmara Jovem de Nova Friburgo, que estão me acompanhando hoje. Fiquei muito feliz com o convite recebido para participar dessa solenidade. E o presidente da Câmara de Nova Friburgo, o vereador Alexandre Cruz, também recebeu o convite, mas por questão de agenda ele não pôde estar presente. Então, trago aqui também um abraço carinhoso dele, desejando sucesso a todos vocês nessa caminhada. E é gratificante ver os jovens participando da política, se engajando, querendo conhecer e saber como que funciona uma casa de leis. Porque a visão que muitas vezes nós temos é de que o vereador, o legislador, ele tem o poder de asfaltar uma rua, de construir uma escola, de promover melhorias que cabem
ao executivo, ao prefeito. E eu fico muito feliz de ver esses jovens tendo a oportunidade de conhecer o trabalho do legislador e ter essa visão diferenciada, que é um trabalho árduo, um trabalho difícil, e que, quando você caminha parceirizado com o executivo, as melhorias vêm, vêm rápido, a população consegue enxergar essas melhorias. Então, o que eu desejo a vocês é sucesso durante esse mandato e que vocês possam, sim, construir mudanças e pensar no futuro do município de Cabo Frio. Sucesso a todos vocês. Muito obrigado. Com a palavra, nossa mamãe Knauft, Bruna Knauft. Boa noite. Boa noite, presidente Gabriel, e estendo a toda a mesa diretora e todos os parlamentares presentes. Apenas dois não puderam estar aqui hoje. Muito obrigada e boa noite também à assistência, às famílias, às direções de escolas presentes. Obrigada à imprensa, que tem nos ajudado bastante a divulgar o trabalho do parlamento. Foi uma maratona, né, gente? Semana passada para cá, nós rodamos rádios, TVs, né, folha, jornal impresso. E vocês estão topando tudo, né? Já estão fiscalizando, já estão participando de reunião, fizeram a capacitação. Parabéns. Parabéns a todos vocês. Vocês me enchem de orgulho. Quero agradecer, né, mais uma vez ao presidente Aquiles Barreto, que abraçou esse projeto quando a Sara chegou, né? Aquiles, de imediato, já me convocou para essa missão, me deu essa responsabilidade, que eu abraço com muito carinho. Eu quero agradecer a todos os vereadores que puderam estar presentes hoje para receber vocês nessa Casa Legislativa. Quarta-feira não é dia de sessão ordinária. Então, eles já, né, já têm a agenda deles, né, e alguns conseguiram se organizar para estar aqui, e outros não tiveram condições de interromper a agenda que já estava prevista, né? Mas eu quero agradecer a todos os presentes e aos ausentes que desejaram sucesso a vocês. Quero agradecer ao secretário de Educação, Alessandro Teixeira. Quero agradecer a Daphne Libardi, superintendente da juventude do nosso município aqui presente. Quero só agradecer e dizer que continuarei cuidando de vocês até o final do mandato, até o dia 29, onde vocês serão diplomados. E agradecer a Emilene Costa, do Ser Instituto, que, quando nós falamos do projeto, ela disponibilizou 100%, uma bolsa de 100% para curso profissionalizante, né, que eles vão receber no dia 29 junto com o diploma. Né, isso mostra que é uma empresa também que acredita, né, e que investe no futuro da geração que está chegando aí, que está acreditando nesse projeto também. Gente, muito obrigada por tudo. Parabéns a todos vocês. Não havendo mais vereadores inscritos, convido a maestra e a banda para tocar novamente o hino nacional. O hino de Cabo Frio. Cabo Frio, gente. Boa noite a todos. Antes de nós estarmos tocando, queremos agradecer, fazer um agradecimento ao presidente Aquiles, ao nobre vereador Gabriel e à irmã Sara, que há 6 meses atrás nos convidou para estarmos aqui. A Maiara, me admirei pela Maiara, por ela, a constância dela em servir. Eu queria deixar uma palavra aos nobres vereadores jovens. Esse trabalho dessa orquestra, que são mais de 150 músicos, crianças, jovens e adolescentes, que fazem parte, inclusive a Sara, o seu irmão Isaac. E nós temos um trabalho, uma sede ali no Monte Alegre, e eu gostaria de chamar a atenção dos nobres vereadores jovens. Quantos jovens estão morrendo? Quantas crianças estão morrendo? Nós estamos localizados ali, no Monte Alegre, na nossa sede, e, às vezes, vemos o comércio fechado. Vocês estão tomando posse. Eu gostaria que a Maiara, a garra que a Maiara estava tendo para se representar, cada um de vocês tem essa garra, mas olhem a periferia da cidade. A criminalidade, ela é geral. A gente sabe que isso é impossível. Está uma coisa, né, no Rio de Janeiro, agora mesmo, no mundo inteiro, né, a criminalidade.
mas nós vivemos aqui essa realidade. E nós estamos ali, gostaríamos de receber a visita de vocês. Nós temos lá a nossa sede, na nossa sede nós temos 17 cursos gratuitos, mas nós queremos fazer mais. Queremos convidar vocês para estarem lá, para verem, observarem e nos ajudarem, para que a comunidade tenha a oportunidade que vocês estão tendo. A comunidade, os bairros, vivem no escuro. Eles não enxergam o futuro. Os jovens da periferia não enxergam o futuro. Eles vivem no escuro. Mas vocês podem ser essas luzes, porque vocês criaram coragem de aparecer. E que essa guerra da Maiara para aparecer seja a guerra de todos vocês, a garra de todos vocês, para que nós possamos salvar alguns que estão já com seus 13, 14, 15 anos, prestes a morrerem. Meninas que estão ficando grávidas com seus 12, 13 anos. Eu quero deixar essa mensagem e agradecer a Deus por estar aqui, essa oportunidade, nos colocar à disposição ao secretário, senhor Alessandro, ao irmão Aquiles. Muito obrigado por essa oportunidade. Sara, nós te amamos. Quero agradecer a presença de todos, encerrar a sessão em nome de Deus e lembrar a todos que nós vamos ter sessões no plenário às segundas e quartas e sextas às 6 horas. E é isso, maestro. Convidar todos os vereadores para a foto oficial. Vamos lá, gente, todo mundo muito bonito na foto.
E o maestro. Vem, mamãe! Vem, mamãe! Cadê o papai, mãe?